Nós somos as cantoras do rádio, levamos a vida a cantar. De noite embalamos teu sono, de manhã nós vamos te acordar. Para simular esse entorno nos anos 40, a gente pode dizer que, assim, que era o universo das estrelas do rádio. Estavam ali a Rádio Marique Veiga, a Rádio Nacional, a Rádio Tupi, e circulavam, né, pelas ruas, pelos botequins, pelos bares, né, aquele conjunto, aquela enormidade de talentos e estrelas. Né. Era comum, a gente tem narrativas do Noel um pouco antes, outras narrativas, eles se encontravam lá embaixo para tomar um café, aproveitavam e negociavam uma próxima música. Os herdeiros da Tia Ciata, tinha Pedra do Sal, mas também o pessoal da Estiva, a Resistência. Então, a Praça Mauá e seu entorno era um grande caldeirão cultural, assim, um lugar de enorme efervescência, de trocas e de dinâmicas culturais na cidade. Nós somos as cantoras do rádio, nossas canções cruzando espaço azul.